Ok, muy bien. Buenas tardes. A nombre de la Sociedad Boliviana de Ortopedia y Traumatología, damos la bienvenida a nuestro invitado especial, al doctor Marcelo Nico, para hablar diagnóstico de lesiones más frecuentes con la resonancia magnética nuclear. Y en esta oportunidad, él nos va a dar los temas más frecuentes, las patologías más frecuentes a nivel de muñeca y de hombro. El doctor Marcelo Nico es coordinador médico del Centro Avanzado de Diagnóstico Osteomuscular del Grupo Fleury de San Pablo, Brasil. Buenas tardes, estimado Marcelo, muchas gracias por aceptar la invitación o convite. Y dejamos para que pueda iniciar su conferencia de ambos temas, de tanto de hombro como de muñeca, y al final tenemos las preguntas. Puede ir anotándose en el chat para con el nombre del doctor Roca, nos la va a leer al final. Gracias a todos y podemos iniciar entonces, Marcelo. Muy buenas Buenas tardes. tardes, boa tarde a todos. Eu agradeço em nome da Sociedade do Brasil, do Fleury, e principalmente a você, Juan, pelo convite, para o nosso amigo em comum, Antônio Carlos, cirurgião aqui no Brasil, no grupo de mão da Santa Casa de São Paulo, a qual eu também sou professor da instituição acadêmica. Eu agradeceria a vocês pelo convite e espero poder aqui contribuir com a sociedade boliviana e com vocês daquilo que nós fazemos na prática diagnóstica. Nós lidamos aqui diretamente com os ortopedistas, aqui a radiologia nos principais centros do Brasil, principalmente aqui em São Paulo, um dos maiores grupos do Brasil, o Fleury. Nós fazemos a especialidade única, né? Eu faço isso há 22 anos, só faço a área ortopédica osteomuscular, num grupo de 42 radiologistas, né, que só fazem a área osteomuscular. Temos um grupo que abrange boa parte do Brasil, e espero aqui poder contribuir daquilo que nós fazemos no dia a dia de troca de conhecimento e na ajuda para o ortopedista poder conduzir melhor os seus casos. Então, eu tentei aqui colocar algumas coisas que eu acho que são novas no dia a dia, que são interessantes no raciocínio de que a radiologia pode contribuir. A radiologia vem ajudando bastante no crescimento das práticas cirúrgicas, das práticas ortopédicas, e eu acho que eu vou dividir alguns tópicos, dois, três tópicos para o ombro e depois uns três, quatro tópicos para a muñeca, para que eu possa trazer alguma coisa de vanguarda também, aquilo que a ressonância vem trazendo de novidade, que eu acho que por vezes pode contribuir muito aos senhores. Eu vou começar falando um pouquinho e vou trazer um caso como exemplo de um paciente de 19 anos de idade com luxações pós-traumáticas glenohumerais de repetição, a última luxação há 4 meses. Então, nós temos um achado clássico, bastante comum a todos os senhores, né? Uma lesão de rio saques muito profunda na borda póltera da cabeça humeral, tanto no plano axial DP quanto no plano sagital T1. Vemos aqui a impacção, a fratura, né? Uma coisa extremamente comum, mas tem lá uma profundidade de quase 1 centímetro, uma extensão bastante significativa de 2,8 centímetros. E reparem quanto essa lesão de rio saques chega de uma forma muito medial, próximo à articulação e próximo à superfície condral. Essa é uma preocupação muito relevante, e vocês sabem isso no dia a dia dos senhores, a preocupação de que tratamento o ortopedista vai lançar para esse paciente, né? Um luxador de repetição, um luxador crônico, em que tem uma possibilidade de qual técnica cirúrgica. Só que, apesar de nós termos uma lesão de rio saques extremamente significativa, ele não tinha uma perda óssea, um bancar ósseo muito evidente. Claro, ele tem uma lesão óssea significativa, mas não é uma fratura muito, muito evidente, muito significativa. Uma lesão do lábio associada, um destacamento do lábio, um espessamento já cápsula ligamentar já mais crônico. Mas a grande pergunta é, que técnica cirúrgica eu faço? Eu faço uma capsuloplastia, né? Eu vou fazer uma retenção da cápsula, eu vou fazer um bloqueio ósseo, vou fazer um Latarge, né? Ou vou fazer um bloqueio da glenoide para que esse paciente
pare de luxar novamente, ou eu vou fazer apenas uma restrição capsular para esse paciente, já que a relação da glenoide dele é preservada. E isso os autores vêm discutindo bastante no tempo, né? A tomografia, fizemos uma tomografia complementar nesse paciente, onde nós temos o quê? Um destacamento e uma elevação do periósteo naquele lábio que era levantado pela ressonância. A lesão que nós já vimos pela ressonância de forma muito bem, que era o Hill Sachs. E aí começamos o raciocínio que hoje se faz de forma muito importante. Além de darmos quanto de porcentagem esse paciente perdeu na glenoide, nós começamos a raciocinar se essa lesão ela é unipolar, se ela é bipolar, no sentido qual? Se ela é unipolar, se ela compromete apenas uma das estruturas ósseas, ou a glenoide ou a cabeça humeral, ou se ela compromete as duas estruturas, tanto a cabeça quanto a glenoide. Tanto nesse sentido que esse laudo saiu, né? Sinais de luxação glenohumeral anterior reduzida com perda óssea da glenoide estimada em 17%. E chamamos aqui ela de uma lesão off-track. E eu vou falar e vou discorrer um pouquinho de como nós, radiologistas, podemos ajudar os senhores na relação de falar se uma lesão é on-track ou se a lesão é off-track. Esse termo, como os senhores sabem, e talvez aqueles que não façam a prática direta do ombro, é a relação se eu tenho uma luxação que ela consegue voltar no mesmo sentido ou se ela perde o caminho. Quando ela perde o caminho, é chamada de off-track. Quando ela mantém o mesmo sentido e o mesmo caminho, ela é chamada de on-track. E isso, esse paciente foi tomada a decisão de fazer um bloqueio ósseo, mesmo tendo uma glenoide relativamente preservada. Então, se fez aqui o Latargê, se fixou com os dois parafusos clássicos que os senhores podem acompanhar, tanto na imagem de raio-x, quanto na reformatação tridimensional, quanto na tomografia depois de controle, para saber se havia consolidação desse componente. É claro, depois eu posso discutir um pouquinho sobre a localização correta da fixação do Latargê, para que ela não fique tão superior e também para que ela não perca a relação da superfície articular que esse paciente possa desenvolver uma artrose. Então, esses pontos são bastante importantes. Não vou discorrer disso aqui, o senhor sabe muito mais do que eu isso, das técnicas do Latargê, da transferência, né, do Bristol, da evolução do Bristol para o Latargê, mas não vou levar isso aqui. Mas esse talvez seja um ponto importante, né? Nós, radiologistas, precisamos avisar os senhores, passar aos senhores, se a localização no plano sagital está correta ou se também, se a superfície ficou na forma integral, se ela ficou tanto medial ou muito lateral, isso pode trazer problemas. Se ela ficar muito lateral, ela pode trazer atrito e fazer uma artrose nesse paciente de forma progressiva. Se ela ficar muito medial, ele pode trazer uma insuficiência se esse paciente continuar luxando. Então, como os senhores sabem, podemos lançar mão de algumas técnicas, né? No Hill Sachs, quando no Hill Sachs muito profundo, de fixar esse paciente e fazer um repensagem. Então, por isso, nós, radiologistas, precisamos passar aos senhores qual a dimensão dessa falha óssea, qual a dimensão dessa fratura, né? Para que os senhores possam lançar mão de fazer o repensagem, né? Que é a fixação do infraespinhal junto à lesão causada, para que esse paciente tenha ali uma possibilidade menor de fazer o quê? De fazer um encaixe. Quando ele encaixa o Hill Sachs, ele pode luxar. Então, se eu preencho com infraespinhal, há uma chance menor desse paciente luxar e fazer luxações recorrentes. Então, essa artroscopia que se tem alguns cirurgiões que têm começado a fazer aqui em São Paulo de uma forma recorrente, que é a relação da artroscopia, fazer o Latargê não aberto, que é o clássico de se fazer, mas tem começado a se fazer isso por artroscopia. E aqui, o que o radiologista precisa informar? Primeiro, consolidou o fragmento, né? Ele está alinhado, né? Eu aceito até aqui 1 milímetro, né? Ou lateral ou medial, mas não mais do que isso. Situações como essa, né? Que ficam extremamente medializadas, onde o paciente vai ficar insuficiente, ou situações em que há uma deslocamento muito superior. E aí é muito interessante pensar no Itoi, né? No Japão, e o Giacomo, italiano, que descreveram a relação aí do que seria o off-track e o on-track. Né? A relação do quanto essa cabeça se desloca em relação à glenoide e o quanto de porcentagem ela tem em relação à falha da glenoide. Então, isso é bastante interessante. E nós, radiologistas, eu vou passar um pouquinho para os senhores como que nós temos falado isso para vocês. Então, por quê? Porque, me corrijam, né, se vocês discordarem, mas isso aqui é a prática de vocês, isso é um vídeo do pré-cirúrgico, onde vocês, por vezes, têm que preparar um material
para fazer o bloqueio e saber se vocês vão fazer uma capsuloplastia ou vão bloquear o paciente. Então, vocês vão lá, antes de começar a cirurgia, vocês fazem o teste clínico com o paciente, né, anestesiado, puralizado e com frouxidão, eu consigo saber, ah, ele desloca com facilidade, né? Se ele desloca com facilidade, extrema facilidade, nesse ponto aqui, vocês, por vezes, tomam a decisão de fazer o bloqueio ósseo ou não, né? Então, o que que se faz hoje, né? E o que que o mundo ortopédico tem pedido para nós, radiologistas? Eu preciso, como ortopedista, saber antes de chegar nesse segmento se esse paciente ele tem uma instabilidade muito significativa, um track off track, para que eu prepare o material de forma correta para essa cirurgia. Então, a pergunta que os ortopedistas têm feito para nós é: esse paciente é on track ou esse paciente é off track? E aí nós começamos a fazer isso, né? Fazemos a medida e vemos quanto de porcentagem esse paciente perdeu da glenoide, então ele é mais de 25%, ele é menos que 25%, ou ele está em 15% a 20%, né? Então, pacientes como esse, eu vou mensurando, né? E aí não quero perder muito tempo com isso, mas eu vou fazendo aqui a relação do sagital, do plano sagital, para que eu saiba o quanto de mensuração eu perdi para esse paciente, né? Então, eu faço as mensurações. Então, aqui é a dimensão toda da glenoide e o quanto eu perdi da borda anterior da glenoide. Né? Nesse caso, por exemplo, eu perdi 29%. Então, nessa situação, eu vou dividir esses pacientes em dois segmentos. Né? O paciente que é unipolar, o paciente que é bipolar, aquele que perdeu tanto da glenoide quanto da cabeça. Né? Isso é um ponto bastante relevante. E aquilo que eu já mostrei para os senhores. Né? Aquilo que continua on track, o paciente ele luxa, mas ele continua no caminho ou ele sai totalmente, ele desloca totalmente. Né? E aí existem vários trabalhos, eu não vou ficar discorrendo sobre isso, mas eu queria só mostrar como que nós mensuramos isso. Né? Acho que isso é importante para que na relação de vocês com os radiologistas na Bolívia e nos outros países da América Latina possam discorrer e às vezes discutir de como avançar isso para os pacientes. Então, o que nós fazemos? Né? Aqui está a falha do Rio Sax, nós mensuramos aquilo que é de osso da porção ainda íntegra em relação aqui ao infraespinhal, e aqui nós mensuramos o intervalo de Rio Sax, que é, na verdade, esse intervalo aqui, ó, esse intervalo. E aí fazemos uma conta com esse círculo que nós fazemos na glenoide, vou passar aqui rapidinho, e aí usa-se essa constante aqui que Toshi descreveu, junto com o colega italiano, nessa fase do bancar, e eu vou chegar a essas conclusões. Vou passar aqui um pouquinho rápido e aí eu vou passar isso e vou falar para o paciente, olha, se você é off track ou você é on track. Quando eu faço isso, o colega vai para a cirurgia preparado para que técnica cirúrgica ele vai lançar. Ou ele vai fazer um repensagem, ou ele vai fazer um bloqueio lateral G, ou ele vai fazer uma capsuloplastia. Então, isso é bastante importante. Quando ele é on track, ele geralmente faz só a capsuloplastia ou restrição junto com repensagem. Agora, se ele é off-track, ele faz condutas. Então, na Arthroscopy, em 2014, eles escreveram exatamente isso. Né? Pacientes aqui com menos de 25% de perda, mas ele é on-track, é só a capsuloplastia. Pacientes menor que 25% de perda da glenoide, mas ele é off-track, ele faz o reprinsagem, né? A fixação do infraespinhal. Se ele é maior que 25% de perda da glenoide, on-track, ele faz aqui a relação já de Lataje. Se ele é mais que 25% e continua sendo off-track, ele faz o grupo 3 e considera a relação de fazer o reprinsagem de forma conjunta. E aqui é a forma que nós fazemos, né? Então, o que nós fazemos hoje? Eu tenho que ter um plano sagital que pegue justamente a glenoide. Vou fazer aquelas contas, que eu não vou ficar muito entrando em detalhe para os senhores, mas eu chego aqui em 18,5. Faço a mensuração do Rio Sax, que é de 20, e vou fazer essa conta, né, da glenoide menos o Rio Sax. Se ele chegar aqui, ó, menor que 20, 18,5, ele é off track. Então, quer dizer, eu mostro para o meu cirurgião que esse paciente tem uma instabilidade muito maior. A instabilidade muito maior, eu chamo isso de off track. E esses pacientes da mesma forma, né, 16 deu 20,8, ele deu 16,7 em relação a esse, opa, desculpa, a esse valor, esse paciente vai ser fixado com um enxerto ósseo. Então, vou passar para alguns casos para ficar mais prático e ficar saindo um pouco da teoria, para não ficar tão maçante numa sexta-feira tarde, no final aí de tarde da Bolívia, começo da noite aqui no Brasil. A estabilidade do ombro como estabilizadores estáticos, estabilizadores dinâmicos, aquilo que vocês já
conhece bem, né, da relação dos estáticos, da profundidade da glenoide, do lábio, da cartilagem e da própria estrutura anatômica da glenoide, isso é extremamente importante, e aquilo que são estabilizadores dinâmicos, né, em que são a própria sucção da relação da glenoide com a cabeça e a estrutura do manguito rotador e do cabo longo do bíceps também. Muitos autores discutem, né, se o cabo longo do bíceps teria essa função ou não, mas vou mostrar alguns casos para os senhores interessantes na quando nós fazemos a tenotomia do cabo longo do bíceps. Esse é um grande jogador da seleção brasileira de vôlei com história de luxação aguda do ombro a 12 horas. Né? Eu atendo toda a seleção brasileira de vôlei aqui em São Paulo, e o Sidão, que é esse jogador, né, era o meio de rede campeão olímpico nosso, ele faz essa batida do centro de rede milhares de vezes, né, ao longo de um mês, e ele tinha feito uma cirurgia, porque tinha a dor do lado superior e tinha feito o quê? Aqui, ó, a tenotomia. Reparem que no corte axial eu não tenho o cabo longo do bíceps. E aí ele chegou com uma luxação aguda, primeiro episódio da vida. Após muitos anos como atleta, ele falava da seguinte forma: doutor, fiz a tenotomia do bíceps há 11 meses. Voltei a treinar hoje com bola. Eu subi para bater a bola na rede. Quando eu virei dessa forma para tirar do meu bloqueador, o meu braço saiu para baixo, imediatamente. E chegou para mim lá no consultório, lá para fazer a ressonância dessa forma. Então, o que, que nós vimos? Esse paciente, como todos eles, já possui impacto pós-tríceps interno, isso é achado crônico desses atletas, né? Então você vê um infraespinhal já com uma substituição gordurosa em relação aos demais ventres musculares, tem uma lesão pós-tríceps superior, mas é tudo crônico, né? Mas reparem o que aconteceu, ele perdeu o estabilizador dele dinâmico e ele luxou, né? E fez uma luxação anterior, um Ryusaq posterior, uma lesão da borda anterior da glenoide, com rotura da cápsula e do ligamento glenomeral inferior, de um atleta de alta performance, de um ventre muscular extremo. Então, para nós raciocinarmos que, por vezes, a relação de estabilização desses pacientes é algo muito delicado. Tirou alguma coisa, esse paciente pode evoluir. E aqui a ressonância dele mostrando dessa forma. A relação também dos pacientes atletas ou não atletas da frouxidão, eu não vou ficar me alongando entre frouxidão congênita, das doenças congênitas, ou da frouxidão adquirida, né, do uso repetitivo de algumas modalidades. Né? Aqui é uma dica interessante. Né? Marcelo, eu preciso fazer artroressonância no meu paciente? Que exame eu faço? E aí eu deixo para os senhores também, para nós discutirmos no final, mas o paciente que ele é frouxo, o paciente que tem frouxidão ligamentar, vocês sabem lá clinicamente, tem dados clínicos que falam a favor disso, mas algumas vezes esses pacientes, por vezes, deslocam sozinho a articulação, colocam de volta a articulação no lugar. Esse paciente, por vezes, não tem muita dor. Às vezes, ele começa a evoluir com dor. Na ressonância magnética desses pacientes, às vezes, alguns colegas gostam de pedir artroressonância. Já para adiantar, o que nós temos visto aqui na nossa sociedade, aqui no Brasil, em relação às artroressonâncias, né? A infusão de contraste dentro da articulação, temos feito cada vez menos, quase não fazemos mais, fazemos em casos pontuais para ver alguma coisa específica como cartilagem, fora isso, não há necessidade de fazer. Mas o que nós vemos nesses pacientes que têm frouxidão? Vocês reparem o quanto de distensão a cápsula desses pacientes é viável. Olha só quanto de extensão no recesso, quanto de extensão posterior, porque eles são muito frouxos. Então você vê uma redundância da cápsula articular nesses pacientes que são redundantes. Tá? Que são... Agora, outra coisa, eles luxam várias vezes, mas reparem que a anatomia deles é preservada, porque ele luxa com tanta facilidade que ele não bate, ele não faz fratura. Então o lábio é preservado, discretamente alterado, totalmente diferente daquele trauma que é agudo, de forte intensidade. Então, aqui não vou entrar em detalhes da relação da capsuloplastia, né? Então, isso vocês sabem muito bem, não vou entrar em detalhes como esse, mas a relação da técnica, pacientes como esse que tem essas frouxidões, seja ele o atleta, seja a natação, sejam outras técnicas que possam levar a essa frouxidão extrema, aqui uma relação interessante, né? Um paciente com instabilidade multidirecional. Então, reparem que em 2011, aqui à minha esquerda, que nós tínhamos... de forma clara, uma luxação glenohumeral anterior, né? O impacto posterior da cabeça humeral. Então, aqui eu tenho o processo coracoide, eu sei que isso aqui é anterior e aqui é posterior. Então, o impacto posterior,
a lesão da borda anterior da glenoide, uma rotura parcial do lábio, mas uma rotura aqui já do lábio da cápsula anterior, pela luxação anterior. Em 2012, né, o que acontece? Esse paciente volta com nova queixa, mas reparem agora, ele tinha lá, olha, ele não tem mais o edema que nós vimos aqui em 2011, então aqui isso aqui é cicatricial na borda posterior, só que olha lá na frente. Ele bate lá na frente, tem um edema enorme, e aqui agora ele tem o quê? Uma rotura da porção posterior da glenoide. Repare que antes era anterior. Então são pacientes que acabam fazendo de relação multidirecional. Marcelo, preciso fazer a artorressonância nesse caso? Não preciso. Em qualquer outro caso? Não preciso. O que você precisa é ter uma ressonância bem feita, com cortes axiais, como vocês veem aqui, esses cortes, cortes sagitais importantíssimos para que eu veja o manguito rotador, veja como está a estrutura do manguito rotador e, principalmente, a relação da glenoide como está. A relação de pacientes com essa instabilidade, então, um paciente de 25 anos, atleta de rugby, referindo que o ombro saiu do lugar e que conseguiu reduzir com a ajuda dos colegas do time, né? Eles são bastante fortes e colocaram esse braço do atleta no lugar de novo. Então, repare que esse paciente já chegou com uma alteração anterior de contusão e com uma alteração posterior. Para aqueles que têm menor aptidão aí com a ressonância, eu estou falando às vezes, eu vou só ser um pouquinho mais claro, talvez. Essa é uma ressonância axial, um corte axial do paciente, onde tudo que vocês olham é um tom de cinza escuro. E reparem que aqui dentro da articulação eu tenho um claro, olha, que é o derrame articular. O que, que essas sequências têm de capacidade? Essas são sequências extremamente sensíveis, associadas à estrutura anatômica. Por que sensível? Porque tudo que for líquido extracelular, né, processo inflamatório, trauma, que o líquido sair fora da célula e tiver qualquer edema ou qualquer processo inflamatório, você é capaz de olhar e perceber. Então, repare, eu tenho trauma na frente, tenho trauma atrás na cabeça. Só que eu tenho também, olha, trauma na frente da glenoide e trauma significativo, e até, olha só, olha a cortical óssea. A cortical óssea é esse pretinho, ó, vem. Quando ela vem aqui na porção posterior, ela está destacada aqui atrás, ó, está fraturada aqui atrás. Então, esse paciente, provavelmente, ele deve ter feito luxação, num sentido, e quando foi recolocar, ele pode ter luxado para trás ou para frente, com a ajuda dos colegas. Porque olha só a dimensão da fratura que ele fez. Ele fez uma fratura anterior, mas olha a fratura posterior que ele fez. Então, ele perdeu muita superfície da glenoide. Isso é extremamente importante que nós, radiologistas, passemos aos senhores. Então, repare, olha só a fratura anterior que ele tem, olha só a fratura inteira, mas olha a fratura e o destacamento posterior que ele fez também. Então, é um paciente que perdeu muita superfície da glenoide. E se eu não passar isso ao ortopedista, se eu não passar isso aos senhores, esse paciente vai recorrer em luxações futuras, porque vocês vão precisar bloquear essa falta de superfície da glenoide, porque tem muita perda da glenoide, perdeu muito aqui, essa cabeça vai luxar com muita facilidade e esse paciente vai retornar luxando todas as vezes. Eu vou mudar um pouco de assunto agora e vou falar de uma coisa que eu gosto muito e que eu venho estudando há alguns anos. Eu sei que essa imagem não tem nada a ver com o ombro, mas eu gostaria de começar com ela, que é uma grande mudança no paradigma do que o radiologista pode ajudar os senhores quando nós temos osteossíntese, quando eu tenho metal, seja qualquer metal que o senhor esteja fazendo nesse paciente, seja uma prótese, seja uma fixação com placa e parafuso, seja parafuso. Antigamente, esses exames eram impeditivos na ressonância magnética. Eram situações como a que vocês olham aqui. Esse paciente com uma fixação de uma osteossíntese de uma fratura, com DHS, com uma fixação com placa e parafusos, a ressonância que ele tinha era essa. Era impossível desfazer qualquer imagem de qualquer diagnóstico, né? Era impossível. Só que, com o avançar da tecnologia nos últimos tempos, né? Isso aqui era o laudo que nós vimos antigamente, desculpa de estar escrito em português, né? Realizaram diversas sequências, mas, porém, o cliente não foi possível, o exame foi cancelado. Isso era que nós tínhamos há 10 anos atrás. Hoje em dia, não. Hoje em dia eu consigo reduzir o artefato da prótese. Eu consigo reduzir o artefato metálico. Então, aquele paciente que chega para os senhores, que já foi operado pelos senhores, que antigamente o radiologista só falava assim, não, eu não consigo fazer exame. Não, isso não é mais verdade. Hoje nós fazemos o exame com a prótese, fazemos o exame com
o parafuso, fazemos o exame com metal. Então, reparem, esse é o mesmo paciente, olha a diferença da imagem anterior e olha a imagem que eu tenho agora. Eu consigo ver a articulação, eu consigo ver as estruturas osteomusculares, eu consigo ver o que está ao redor dessa osteossíntese para explicar aos senhores qual o motivo de dor desse paciente. Eu não vou explicar e não vou entrar em detalhes, mas isso aqui é o seguinte, né, de forma rápida. A relação daqui, aquilo que é paramagnético, né, são aquelas, o ferro, degradação da hemoglobina do sangue, e aquilo que é ferro magnético, níquel, cobalto, que fazem as nossas ligas das nossas próteses, né, o aço, o cromo cobalto, o titânio, eles causam o quê? Eles causam essa distorção para nós na ressonância e nós não conseguimos formar imagem. Esse é um artigo muito interessante para quem quiser depois ler com mais cuidado, para passar aos radiologistas que vocês possuem relacionamento. É um artigo bastante interessante que explica como conduzir. Não vou explicar muito isso, mas é coisa técnica nossa da ressonância, é como eu consigo fazer com que esse artefato seja retirado. Eu vou mostrar aqui para vocês. Aqui, depois eu gostaria até de ouvir de vocês, se vocês têm realizado próteses de ombro com uma frequência já significativa na Bolívia. Nós temos visto uma crescente muito significativa no Brasil. E talvez a prótese do ombro seja mais difícil de nós retirarmos o artefato, né? Então, por quê? Porque a angulação do componente metálico da prótese total da cabeça humeral, ela faz com que faça esse artefato aqui. E como na prótese total os senhores preservam o manguito rotador, eu não consigo, às vezes, por vezes, avaliar o manguito rotador desses pacientes, né? Então, e eu venho estudando isso, fazendo algumas práticas científicas para reduzir. E aqui para mostrar na prática, essa é uma paciente de 82 anos de idade, com uma prótese por fratura, após um ano de cirurgia, começou a apresentar dor e sinais de possível infecção. Então, ela tem 82 anos, ela ficou um ano muito bem, e depois de um ano ela começou a ter queixo. Fizemos um raio-x, o raio-x já mostrava aqui no componente humeral um espessamento periosteal que chamava a atenção. Né? Um espessamento periosteal, a área do cimento, mas na transição com o cimento, reparem que eu tenho um espessamento periosteal. Na glenosfera, lá na glenoide, estava tudo bem, mas aqui no componente humeral achava-se alguma coisa estranha. Antigamente, até um pouco tempo atrás, eu ficaria limitado a isso aqui, né? Ou fazer uma tomografia, a tomografia também dá muito artefato. Mas hoje eu consigo fazer a ressonância. E aí na ressonância eu conseguia falar para o colega, olha, ela realmente tem ainda uma fístula que está chegando perto da pele, onde ela falava que tinha uma vermelhidão, mas não tinha aberto uma fístula para a pele totalmente. Repare que ela tinha uma infecção dessa prótese, e tudo que vocês veem de líquido aqui é infecção. Isso foi confirmado depois como Escherichia coli. Né? Ela deve ter feito uma translocação hematogênica, por azar, essa senhora. Fez essa infecção da prótese e levou até uma fistulização. Situações como essa, como eu falei anteriormente, né, do Bristol Latagé, por vezes também era praticamente muito limitado de eu fazer ressonância magnética. E hoje eu consigo, olha, consigo reduzir o artefato, consigo mostrar para os senhores que esse paciente, o parafuso ficou muito para fora e está fazendo uma lesão da cartilagem. Como que eu sei? Olha, a cartilagem vem aqui cinza, a cortical é esse pretinho, e a cartilagem vem, e olha só, a lesão condral, a lesão da cartilagem, porque esse paciente está atritando nesse parafuso que ficou um pouco mais medial. E eu consigo hoje fazer essas técnicas e mostrar para o colega ortopedista que, infelizmente, há um atrito significativo e está fazendo erosão condral. Esse é um outro paciente, uma mulher de 69 anos com queixa de dor evolutiva após a colocação de uma prótese total. Pela tomografia computadorizada, também é uma técnica que eu consigo reduzir artefato, né? Eu consigo tirar o artefato, eu via que essa paciente tinha uma obliteração, uma possível sinovite aqui no recesso axilar, mas que o componente humeral estava bem colocado. Aí comecei a fazer a técnica sem artefato, só para mostrar para os senhores. Olha como eu não consigo ver nada. Totalmente borrado, totalmente obliterado. Mas daí eu lanço a mão de fazer as técnicas de redução de artefato. Reparem que eu já consigo ver a anatomia. Olha só, vou mostrar mais uma vez. Olha essa imagem. Quando eu não faço a técnica de redução de artefato metálico para essa técnica. Repare então, eu tenho aqui a cabeça humeral, eu tenho a cabeça humeral, e o colega queria saber o quê? Rompeu
perdeu o manguito rotador ou o manguito ainda é íntegro. E eu conseguia falar para ele que esse paciente tinha uma bursite, tinha aparentemente uma descontinuidade do manguito rotador, principalmente no supraespinhal. Mas reparem que no corte sagital eu tenho o quê? Uma descontinuidade do manguito. E essa paciente começou a apresentar dor por esse motivo, por um deslocamento superior da cabeça humeral, né, da prótese. Esse outro paciente, o raio-x já é muito diagnóstico, né, para vocês experientes quando olham isso aqui, já tem bons diagnósticos e não precisam tanto de ressonância, mas eu quis trazer a ressonância mais para mostrar o que a ressonância é capaz de informar hoje. 75 anos com dor e limitação de movimento. Reparem que o componente da glenoide, algo está estranho, porque nós temos um encoste muito significativo aqui na transição do colo, né? E reparem que a borda da fixação da glenoide estava solta e provavelmente estava fazendo o quê? Um atrito e um encoste, né? E fazendo uma erosão nesse segmento, né? Mas mesmo assim, levamos a paciente para a ressonância magnética. Reparem que eu consigo reduzir o artefato e reparem que o componente da glenoide, ó, está totalmente solto, ó. O osso totalmente erodido e o componente da glenoide, ó, está totalmente distante do seu leito, deslocado. E ele faz o quê? Ó? Esse aqui é o metal. Ó. Fazia o encoste aqui, ó, exatamente por aquela imagem que vocês viam aqui. Ó, essa erosão grande causada pelo componente da glenoide solto. E aqui eu consigo fazer pelo sagital e eu consigo falar para o cirurgião que o manguito rotador está íntegro. Ó, está íntegro. Apesar já que esse paciente já tinha uma atrofia muscular, um gotalier aí grau 2, grau 3, já com perda já do supraespinhal, mas mesmo assim ela foi operada e tinha quadro clínico bom. Eu vou mudar para o terceiro assunto que eu escolhi para falar para os senhores, de como o radiologista precisa ajudá-los nos casos pós-operatórios do manguito. Porque eu achei melhor falar desse tema, porque falar da rotura da forma aguda é um tanto simplista, né? Vocês têm dados clínicos quando o paciente tem uma lesão do manguito rotador, que já é muito significativo para que ele tenha rotura ou não. Mas toda vez que os senhores pedem uma ressonância magnética, por algum motivo, para um manguito rotador que os senhores têm operado, o laudo do radiologista é catastrófico. Por quê? O radiologista não conhece o que ele está vendo e ele interpreta aqueles achados cirúrgicos, por vezes, de uma forma errônea. Então, essa é uma dedicação muito grande que nós temos de saber interpretar aquilo que os senhores fazem para que nós não falemos nada contrário à técnica correta, o achado habitual pós-cirúrgico. Isso é muito importante. Falo isso para os meus residentes, falo isso para os colegas mais jovens do meu grupo, para que nós não tenhamos informações errôneas e não complique a vida do ortopedista frente ao paciente no consultório. Então, eu vou discorrer rapidamente de algumas coisas importantes aqui que por vezes acontece. Primeiro, uma clássica, né, que infelizmente pode acontecer com todo mundo, que é a infecção pós uma cirurgia. Então, repare, o paciente no portal artroscópico anterior, o paciente começou a evoluir mal, com quadro clínico compatível com uma infecção, e na ressonância nós conseguimos ver aí, né, o processo infeccioso, a alteração inflamatória do manguito, né, até é difícil de falar da descontinuidade ou não do manguito, mas de forma muito clara, eu consigo provar que, através do portal anterior, eu tenho uma fístula, né? Eu tenho uma coleção, essa coleção se formou aqui por estafilococo alves, ele tinha uma invasão e uma insinuação pelo portal artroscópico anterior desse paciente. Agora, esse é bastante interessante de pensar. Paciente PO, pós-operatório, 6 semanas, com a inserção aqui, ó, da fixação da âncora, aparentemente vazia, bastante bursite, e parecia que o quê? Está roto esse manguito rotador. Quando nós temos isso, nós radiologistas precisamos tomar muito cuidado para não falar uma coisa errada. Por quê? Esse paciente provavelmente ele pode ter 2 achados clássicos. Ou ele fez uma bursite pós-operatória, que é muito comum, ou ele fez uma capsulite adesiva, bastante comum por vezes também no pós-operatório de um manguito rotador. E ele tem aqui um T2 com muito alto sinal. Toda vez que nós fazemos isso, é interessante que nós diminuímos o sinal T2 ou, se há uma dúvida, se eu posso fazer um ultrassom ou se eu posso pedir para esse paciente voltar depois de algumas semanas ou alguns meses, se não tem nada que impeça clinicamente. Então, por que que eu mostro isso? 6 semanas, 1 ano após. Olha só o tendão do supraespinhal, que anteriormente foi falado como
roto pós-cirúrgico, como machucado, como descontínuo pós-cirúrgico. Então, isso não é descontinuidade, isso é uma alteração habitual pelo tempo cirúrgico muito precoce. No tempo cirúrgico muito precoce, eu deixo os tecidos muito embebidos de líquido, tem muito líquido ali. Então, nesse tecido, o meu sinal tem muito líquido extracelular. Esse sinal o radiologista pode interpretar de forma errônea. E por isso eu gosto sempre de pedir para o paciente repetir isso depois de algum tempo, mostrando que a inserção está completa e não há uma descontinuidade, e isso era um falso positivo, né? Já esse caso é um caso bastante interessante, era uma colega médica do nosso serviço, faz ultrassom de forma rotineira há muitos anos. O colega, ela tinha um reparo cirúrgico pela técnica de sutura hybrid, né? A sutura de fazendo com duas fileiras, então a primeira fileira com as âncoras de rosca e aquela porção mais lateral com as roscas canuladas mais finas para trazer uma fixação maior, como vocês sabem melhor do que eu. Esse paciente, ele usou também uma termocapsuloplastia, ele acabou fazendo algumas relação de capsuloplastia um pouco térmica e essa paciente evoluiu com muita dor e muita limitação de amplitude de movimento, né? Então, o que nós vemos? Alterações cirúrgicas habituais, fixação, bastante edema residual, alterações inflamatórias, mas o tendão chegando. O tendão não está roto, o tendão está normal. E isso é um dado muito importante para o radiologista descrever como achado habitual pós-cirúrgico e não achado patológico, né? Agora, essa paciente continuava com dor. Então, ali em 2013, ela tinha essa ressonância ainda. Reparem que eu tenho derrame articular, eu tenho lá a fixação e eu tenho essa bursite que está até dúvida se eu tenho uma rotura parcial aqui do supraespinhal agora. Será que está rompendo? Então eu tenho duas perguntas. Será que essa paciente está fazendo uma capsulite adesiva? Né? Porque ela tem um derrame articular um pouco sujo. Reparem que eu tenho umas áreas aqui, ó, de mais baixo sinal no meio, um pouquinho sujo. E será que ela rompeu o manguito? Eram duas perguntas do cirurgião. Eu falei, olha, eu quase não faço contraste mais nos pacientes, mas nesse caso eu vou fazer, porque vai trazer informações adicionais. Quando eu fiz o contraste, repare a quantidade de realce ao contraste. Então, ela tinha uma capsulite adesiva muito intensa, muito exacerbada e envolvia toda a bursa. Até fica difícil aqui no pós-contraste identificar essa possível lesão. Ótimo. O que eu falei? Vamos tratar clinicamente. O colega achou que tinha que tratar clinicamente, não tinha que se fazer nada, eu concordei com ele plenamente. Falei, vamos repetir isso daqui um tempo. E repetimos. Então, essa é a imagem de 2013 e repetimos aqui em 2014. Repare que aquela possível rotura, olha como ela se comporta. Então, o tecido ali, ele fica embebido, fica insinuado de conteúdo líquido, de muita alteração de sinal. Então, tomar muito cuidado com essas fases. Isso que nós falamos para o radiologista. Ela continua com capsulite ainda? Infelizmente, continua. Mas a lesão era nítida que ela não possuía. E olha como o tecido reparativo daquele tendão, que era muito recente aqui, o pós-cirúrgico, olha como ele evolui bem com o tempo. Tá? Então, quando para os senhores o dado clínico de exame físico é muito satisfatório, o paciente está evoluindo bem, converse com o radiologista, porque o radiologista tem que entender que os achados que ele vê ali, ele precisa saber interpretar. Agora, esse é um achado bastante interessante, eu gostaria de trazer também, porque isso acontece tanto no ombro quanto na mão, como em outras áreas do corpo, e é extremamente importante de ser pensado, né? Aquilo que vocês sabem no dia a dia do consultório dos senhores. Queixa, 73 anos, com limitação de amplitude e suspeita de rotura do manguito. Chega para nós, manguito bastante íntegro, bastante preservado, né? Só que algo na tuberosidade maior existe desse paciente. Um processo inflamatório muito significativo, muito significativo. Mas reparem alguns detalhes. Reparem que aqui eu tenho uma alteração cística subcortical, mas eu tenho vários pontos pretinhos, de baixo sinal. Preto, preto, baixo sinal, preto, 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 baixo sinal. Essa é uma dica bastante importante, que pode acontecer na fase aguda ou na fase crônica. Isso que é? Isso é uma tendinopatia calcária, migrada para dentro do osso. Né? Como os senhores sabem muito bem, a tendinopatia calcária pode migrar para a bursa, pode migrar para o músculo,
pode migrar para o tendão, pode expulsar, mas ela expulsa também para dentro do osso. E, por vezes, né, o radiologista não muito conhecedor pode dar isso como tumor, né, dar isso como tumor. E, para provar para os senhores, é apenas, olha só o processo inflamatório, só mostrando tanto no sagital T2 quanto no sagital T1, mais uma vez aqueles focos de baixo sinal, bastante edema, mas quando nós vamos ver o raio-x, está nítido lá, olha. E eu não via na ressonância. Por quê? Essas calcificações ficam hidratadas, como se fosse uma pasta de dente, como os senhores sabem muito bem, melhor do que eu. E, por vezes, a ressonância não consegue observar. Vou voltar lá para vocês verem. Olha só. De forma retrospectiva, eu consigo vê-la aqui, ó. Consigo vê-la aqui um pouquinho, ó. Consigo vê-la aqui um pouco. Mas dá um pouco de dúvida. Agora, quando eu vou lá fazer o raio-x junto, eu vejo que ela tinha uma calcificação enorme. E olha como o osso ainda subcortical pelo raio-x não aparece nada. Por quê? O raio-x só vai aparecer daqui a alguns meses, porque o raio-x demora, precisa de degradação óssea para que ele apareça no raio-x. Tá? Então, aqui fica uma dica muito importante. Eu acabei não colocando isso na aula da munheca, mas eu acho muito importante porque vemos isso muito na mão, tanto no punho quanto nos dedos. Né? É extremamente importante lembrar o depósito de hidroxiapatita nas regiões periarticulares dos pacientes, né? Seja em qualquer região, é muito importante. Talvez, até como nós estávamos falando de COVID antes da aula, durante o COVID agora, eu recebi casos graves apenas de fraturas graves, tumores, fraturas patológicas tumorais e muita tendinopatia calcária. Muita. O paciente entra em fase aguda de dor, ele procura ajuda. Possa ser COVID, pode ser, ele aguenta de dor, ele precisa de ajuda, ele vai buscar. Se vocês quiserem abrir para a pergunta para a parte do ombro, é o que eu tinha para apresentar um pouquinho, eu espero ter contribuído a relação do ombro, ou vocês preferem que eu fale tudo primeiro da munheca, para depois nós falarmos no final, o que vocês acharem melhor. Marcelo, ainda não chegou nenhuma pergunta, pode continuar. Muito obrigado. Então eu vou falar um pouquinho da parte da munheca, da mão, né, em português, do punho, e vou falar um pouquinho de alguns achados importantes. Esse é um assunto que eu gosto bastante e que tem bastante relação importante para os senhores, que é a fibrocartilagem triangular. Né? A fibrocartilagem triangular, né, esse conjunto cápsula ligamentar, meniscal, né, faz de muito importante pelo fato que os autores hoje mostram de forma clara a relação de importância da fixação estiloide da fibrocartilagem triangular como ponto de estabilidade dessa estrutura. Né? Então, aqui que eu vou trazer um pouquinho do que é a ressonância magnética e nós, radiologistas, podemos contribuir para os senhores e como nós devemos contribuir. Então, não vou ficar falando muito disso, da relação da fibrocartilagem, não vou ficar falando da parte anatômica, que os senhores já sabem muito melhor do que eu, mas eu preciso sempre estudar. Mas esse, eu acho que o Watson, né, e vocês que fazem o estudo da mão, é a pessoa que mais tem trazido a vanguarda mundial da parte ortopédica da relação da fibrocartilagem triangular, o colega italiano, o Atzer. Então, o André Atzer, ele descreve, né, que, na verdade, a lesão da ponta, né, do processo estiloide, né, ele é a ponta do iceberg. Né? Porque se você não conseguir avaliar toda a porção profunda da fixação da fibrocartilagem triangular no processo estiloide, justamente porque tudo converge para a fixação estiloide, ele está possivelmente instável. Né? Então, essa aqui é uma imagem muito interessante que ele faz, né, da fixação e da rede, mostrando a ponta do iceberg se você não fizer o diagnóstico nessa estrutura. Né? Então, como o carpo repousa ali, pode trazer uma instabilidade radiolar distal de forma significativa. Então, esse é o ponto do raciocínio que ele faz. Então, aqui um menino de 16 anos com queda de skate com dor no punho. Né? E o que chamava atenção? Nós tínhamos o raio-x, a tomografia, e a fratura do processo estiloide. Opa, desculpa, mais uma vez. A fratura do processo estiloide e da base da relação da epífise da ulna. Pergunta era, esse paciente só consolidar, ele vai evoluir bem? Ou ele rompeu a fixação estiloide profunda da fibrocartilagem triangular? Né? E aí, fomos lançar mão de fazer a ressonância para esse paciente. Então, aqui no plano axial, fica claro a fratura discretamente desviada, né? Mas reparem que no plano coronal ele tem o quê? Integridade da porção radial, então aqui está o rádio,
aqui está a fixação radial preservada, aqui está o corpo da fibrocartilagem triangular, mas quando vai se inserir na fossa ulnar, né, que é o ponto principal da fossa ulnar da estabilidade, repare que ele foi destacado, totalmente destacado, totalmente destacado. E a porção aqui mais volar, também destacada no plano sagital. Então, os três planos são muito importantes para nós, tanto o axial, quanto o coronal, quanto o sagital. E eu consigo falar que esse paciente, infelizmente, junto da fratura, ele destacou a fossa ulnar. Então, esse paciente é um paciente instável e paciente que necessita de um reparo cirúrgico. Já essa outra paciente é um caso bastante interessante. É uma paciente de 22 anos, tenista profissional. É uma paciente, Juan, do Antônio Carlos, né, que me encaminhou. Então, aqui eu estou examinando ela antes de fazer o exame. Nós temos aqui no nosso serviço sempre o padrão de olhar para aquilo que vocês pedem, né, no pedido médico, né, olhar para o paciente, ver qual é a queixa do paciente para poder fazer o melhor exame diagnóstico para os senhores. Então, nós vemos aqui uma paciente que tinha uma instabilidade, né, o Antônio Carlos confirmou que essa paciente também tinha instabilidade, eu fiz aí a audácia de querer examiná-la um pouquinho também. E aí, eu tinha o quê? Reparem isso aqui, ó. O plano axial aqui embaixo é para mostrar para os senhores o quê? Eu estou vindo aqui a porção volar e aqui em cima a porção dorsal. Eu estou vindo de volar para dorsal. Então, esse corte aqui é a porção mais volar e aqui eu estou indo para dorsal. Então, reparem. Aqui a porção já do ligamento, né? O ligamento, estou bem em cima do ligamento, rádio ulnar aqui volar, que é esse aqui. Depois eu estou quase no meio, repare que já tem ó, a fibrocartilagem vem normal do rádio, o corpo chega aqui, opa, ela tem uma alteração de sinal nítida. Mas será que está rota ou não? Vamos para o próximo corte. Quando eu vou bem no meio, bem na porção central, olha, pegando bem no processo estiloide, repare que a inserção ó, foi descontinuada, foi perdida. Né? Ele tem um alfinete junto da fossa, mas a grande parte do processo estiloide foi rompido. E aí eu faço um outro corte, um corte sagital. No mesmo sentido, agora eu estou indo mais de ulnar para radial. Eu estou indo aqui de ulnar para radial. E reparem quando eu vou chegando no centro da lesão, eu faço o quê? Uma rotura completa, olha. Uma rotura completa da porção mais o quê? Radial e da transição central dessa fibrocartilagem. E esse paciente, aí, ó, essa é a imagem que eu quero mostrar para os senhores, é onde está a rotura no plano sagital, que é um plano que para os senhores é mais difícil de interpretar, porque se não tiver a relação com outros planos, é bastante difícil de entender onde está essa ruptura. E esse paciente foi para fixação com essa técnica de ancoragem com abordagem lateral através da passagem da âncora na porção da região metadiafisária, que os senhores podem ver aqui e já conhecem muito bem. Então, esse é um outro paciente, mas com a mesma técnica. Reparem que esse paciente é uma paciente de 16 anos, tenista profissional, com dor lunar sem melhora. Então, essa paciente ela tinha uma queixa, jogava em alta performance, era um outro colega que estava conduzindo ela, um outro cirurgião de mão, e ele resolveu fixar. Ele fixou essa paciente, fixou, fez essa técnica cirúrgica que vocês estão vendo aqui, ele fixou aqui. Fixou, tracionou, fixou na borda lateral, e ela relativamente... No pós-cirúrgico imediato, estava evoluindo bem. Porém, passou um pouquinho a medicação que ela tomou, ela continuou com dor e não conseguia melhorar. E aí, aqui, olha, o PO, 6 meses de cirurgia, eu vejo o quê? Um tendão extensor ulnar do carpo espessado e saindo um pouquinho da fossa ulnar. Aí, o que eu fiz? 2 meses após, faço manobra. Ela continua ali com processo inflamatório, fez medicação, infiltraram o corticoide, mas ela continuava com piora. Voltou com 7 meses, daí eu fiz a manobra. Esse é um artigo que eu publiquei algum tempo atrás com o Dr. Hezek lá na UCSD nos Estados Unidos, onde eu faço a manobra de pronação e supinação. E quando nós fazíamos a supinação, reparem que o tendão luxava, né? Mas será que luxava mesmo? Ficou na dúvida, né? Então, essa é uma preocupação se eu tenho uma rotura do retináculo, da fixação do extensor ulnar, né? E aí, esse é um dos artigos que eu publiquei, né, lá com o Dr. Hezek, e isso é importante, né? Se eu faço pronosupinação, olha como que quando eu faço a supinação, onde o processo estiloide vem passar. Se eu coloco o paciente em pronação durante o exame, olha onde o processo estiloide vem parar. E olha só o tendão
extensora urinária do carpo. Então, para mostrar para vocês. Daí, coloquei ela no ultrassom. Quando eu colocava ela no ultrassom, reparem aqui, ó, o processo estiloide, a cabeça da una, aqui a fossa, e aqui o que acontece? Na pronação direita e na pronação esquerda. Essa é o local patológico e essa é o local não patológico. Aqui o tendão ficava no lugar. Quando eu fazia aqui no lugar patológico, olha lá o que acontecia com o tendão. Então, o tendão aqui ficava no lugar e esse aqui luxava totalmente. Ó. Então, ó, essa é a alteração. Então, esse tendão ia parar lá e mostrava-se aqui ó, um retináculo, que aqui eu vejo um retináculo preservado e aqui eu não via o retináculo mais e o tendão luxava. Então, para vocês verem o quê? A ressonância, por vezes, por mais que eu tente fazer ela dinâmica, por vezes eu tenho dificuldade. Então, o radiologista precisa saber lidar com isso e saber, não, agora eu preciso fazer um estudo dinâmico. Conversar com o cirurgião, conversar com os senhores e saber como que eu posso ajudar na condução desse exame. E lancei aqui a mão de fazer o ultrassom para saber realmente que a queixa dessa paciente se tratava, na verdade, talvez desde o início, uma instabilidade local ou ela adquiriu na pós-cirurgia. Difícil saber. Já outra questão de instabilidade, reparem essa paciente com uma fratura crônica do estiloide, reparem que isso, percebam, que não tem um processo inflamatório, não tem edema, é algo crônico, processo de estiloide aqui fraturado de forma crônica. E aí, esse é um outro dado importante, né? Como que eu posso lançar mão de fazer técnicas para saber se a rádio NAR está o quê? Instável ou estável. Eu posso fazer a pronosupinação e fazer talvez desvios radial urinar, mas principalmente a pronosupinação. E quando eu faço, olha só o aumento que eu tenho do deslocamento volar dessa una em relação à posição neutra. Né? Então, essa paciente tem uma instabilidade da rádio urinar distal. É importante também lidar com o quê? Com manobras dinâmicas, seja pela ressonância ou seja pela tomografia, que é um exame muito mais fácil, muito mais rápido de ser feito, muito tranquilo. Colocar o paciente lá, dentro da máquina, muito fácil, e fazer a pronosupinação. Não há dificuldade nenhuma, é só questão de conversar e buscar essa informação. E aí, se há um deslocamento significativo, eu sei que esse paciente tem realmente uma instabilidade. Esse é um outro paciente com queda há 15 dias, com o quê? Com uma fratura do processo estiloide. Né? Esse é um, olha só como o caso anterior, ele não tinha edema, esse caso tem um edema bastante significativo. E a minha pergunta é, a fibrocartilagem triangular rompeu na fossa ulnar ou não? Né? Esse é um ponto bastante relevante ou não. Então, esse é um outro caso. Reparem, paciente de 57 anos com dor durante a musculação. Só que esse é uma rotura aqui, olha. Reparem que eu tenho uma rotura que eu lancei mão de fazer uma imagem mais sofisticada na inserção radial. E aí eu vejo o quê? No outro corte, que esse paciente, um flap foi parar aqui dentro, ó. Mas essa cirurgia, esse caso é uma conduta conservadora, porém ele tem um fragmento, um corpo livre, que talvez tenha que ser abordado. Né? Que é exatamente essas imagens que eu estou mostrando aos senhores. Então, a questão da instabilidade, eu não vou entrar na relação de conduta, mas essa é uma instabilidade, talvez, como o Atsen classifica, né? Eu não vou entrar aí um pouquinho, isso é mais da parte ortopédica, e deixo aos senhores para depois discutir. Essa é a forma de fazer instabilidade ou não, e aí a sequência. Vou falar um pouquinho agora da relação escafo semilunar, que eu acho que é um achado extremamente relevante para os senhores, né? Um achado comum da instabilidade do carpo, dos arcos de Gilula, que é aquilo que vocês já fazem há muito, muito tempo, e explicam para os radiologistas como que deve ser a relação da simetria dos arcos, né? Da primeira fileira do carpo e da segunda fileira do carpo em relação à rádio ulnar distal. E isso tem que ser um parâmetro muito claro para o radiologista, de olhar para isso e saber que isso precisa ser mantido sempre, né? Para que qualquer suspeita de desalinhamento eu tenha esse segmento. Então, quando eu tenho a fileira do carpo proximal ao segmento intercalado, né, o que eu faço? Se eu rompo ali a lesão do ligamento escafo semilunar, eu vou fazer o quê? Né? Essa situação eu faço quando rompe entre o escafoide e o semilunar, eu faço o deslocamento, aí seja ele dorsal ou volar, mas geralmente eu vou fazer o quê? Um segmento de desvio dorsal, que nós chamamos de DISE, né? Quando tem uma rotura entre o semilunar e o escafoide. Então, num caso como esse, não é um paciente em que eu via nitidamente uma descontinuidade, né? Entre o escafoide e o semilunar, nos planos coronais, então eu vejo que eu tenho descontinuidade nos dois segmentos, tanto dorsal quanto volar. E esse paciente, quando eu vou ver lá no sagital, reparem, olha, aqui é a porção volar, os flexores, e aqui é a porção dorsal.
olha só onde o semilunar olha, olha para o dorso, então fica claro que ele tem um deslocamento em dize, olha só no plano axial o deslocamento que ele tem, né? Olha, ele quase afunda o canal do túnel do carpo. Já um paciente como esse, né, 46 anos, um trauma agudo, chegou 24 horas após, foi um trauma de carro, ele bateu aqui no autódromo de Interlagos, fazendo um treino na categoria Porsche, se eu não me engano. Chegou para nós com essa imagem, né, e já mostrava aqui a abertura do espaço, né, e talvez aqui nem precisava mais, para os senhores isso aqui já é nítido, né, não precisava de outra imagem aqui. Já um semilunar olhando para o dorso, né? E a relação de abertura do espaço. Mas, como aqui e se faz muito a relação da estudo da ressonância magnética, ficou bonito de mostrar a abertura da ressonância magnética, né? Os ligamentos, tanto dorsal quanto volar aberto, mas nada que o raio-x já não mostrasse. E também no corte axial, mostrando, isso aqui é tecido, só um tecido já retraído, mas ele está aberto. E, por sorte, esse paciente já... na conduta rápida, foi para a conduta cirúrgica de fixação rápida nas próximas 24 horas. Né? E esse paciente acabou evoluindo bem, veio fazer o controle e tinha aí um alinhamento razoável pós-controle da fixação cirúrgica. Né? Controle 8 meses. Já esse paciente, 33 anos, com trauma há 30 dias. Né? Reparem que, será que eu tenho alguma coisa escapo semilunar? Mas eu tenho um ligamento aqui, mas alguma coisa... Luno piramidal tem um grande edema aqui, ó, destacado, um processo inflamatório destacado na relação luno piramidal, né? Fazendo um corte axial nesse plano, né? Isso é importante. Eu falo, opa, acho que alguma coisa eles têm nesse sentido. Eu mostrava realmente que tinha descontinuidade e aí, olha só, desvio volar e esse é o vise, né? Talvez nesses casos, né? Voltando um pouquinho, né? Fique difícil mesmo só pelo raio-x. O raio-x às vezes não mostra. E eu acho que a ressonância pode trazer um adendo interessante para que os senhores possam programar a cirurgia de uma melhor forma. Né? Então, veja aí um vise de forma significativa, o deslocamento proximal do capitato e o deslocamento e a versão em volar do semilunar e a fixação cirúrgica desse paciente, do mesmo paciente. Aqui, eu vou trocar um pouco de assunto, né? E falar um pouquinho agora de casos que são difíceis para o ortopedista e também para o radiologista que não toma cuidado. Esse caso aconteceu essa semana, Juan. O Antônio Carlos, esse caso é da paciente dele, uma 79 anos, eu fiz esse caso na segunda ou terça-feira, não lembro. 79 anos de idade, com dor e limitação funcional progressiva da mão e também da metacarpofalângica dos dedos, né? E aí, essa paciente tem várias alterações degenerativas, tem quase 80 anos de idade, ela tem uma risoartrose muito evidente, mas tinha o quê? Uma sinovite muito difusa. Aqui ó, é um plano sagital, bem aqui é a una, ó. Aqui o processo estiloide, mostrando também um processo inflamatório. E ela tinha uma limitação de fazer o movimento ali na região das placas. Né? E o Antônio Carlos falou, olha, alguma coisa ela tem na placa. Eu fui avaliar a tela na frente da mão. Repare que o processo inflamatório vinha desde os flexores, desde o túnel do carpo até lá embaixo. Eu falei, nossa, estranho, né? Será que é só alteração degenerativa? Será que tem algo a mais associado com essa sinovite? Não achava o porquê. Marcadores inflamatórios normais, o Antônio Carlos tinha pedido para ela, e ela não tinha nenhum marcador inflamatório evidente para doença reumatológica. Eu falei, Antônio Carlos, vamos fazer um raio-x dessa paciente. Essa paciente já tinha sido operada, né? Ela tinha retirado o trapézio com a fixação com âncoras há um tempo atrás, mas infelizmente ela já tinha feito uma subluxação, é evidente. Mas reparem que essa paciente do lado direito estava fazendo esse lado, né? Esse lado é o contralateral esquerdo. Reparem que ela tem pequenos focos, olha, de sinal envolvendo a topografia da fibrocartilagem triangular. Quando eu vou olhar para o outro lado dela, para o esquerdo, né? Reparem que ela tem vários focos cálcicos, olha. Tanto na relação uno-carpal, na relação aqui, ó, escafo-semilunar, e também aqui na tri-escafo, ó, na tri-escafo, né? Escafo, trapézio, trapezoide, ela não tem mais o trapézio, mas olha só. E isso é um achado bastante relevante, que por vezes os radiologistas não conhecem, e a relação aí de importância também na condução do consultório, na condução clínica, que se faz
da condrocalcinose, né? A condrocalcinose, nesses pacientes mais velhos, seja no ombro, seja na mão, ou às vezes no pé, mas principalmente nas mãos e no ombro, né? Que é o depósito. E esses pacientes começam no estágio 1, né? Até estágios avançados, onde eles começam a fazer erosões na fossa do escafoide no rádio, né? De uma forma bastante significativa, e começam a fazer um colapso da articulação do capo. Reparem aqui já um colapso bastante evidente, né? O semilunar você já consegue a abertura, e aqui você já tem quase um SLEC já muito avançado, né? Mudando, então, esse é um assunto bastante importante, acho que interessante que sempre lembrar e associar, então, o raio-x com a ressonância é extremamente importante. O raio-x tem que ser o nosso balizador. Nós falamos sempre aqui no nosso grupo, né? Nós sempre laudamos, fazemos nossos laudos do raio-x em conjunto com a ressonância, porque o raio-x é a força motriz nossa de fazer os diagnósticos, tanto dos eixos, das formas corretas e também dos diagnósticos diferenciais. Aqui eu vou entrar um pouquinho na relação dos dedos, eu estou acabando, espero não estar passando muito do horário, mas a relação dos dedos do paciente escalador, né, e que vocês conhecem bastante bem, da relação das polias, né, que como que o radiologista pode ajudar os senhores quando nós temos lesões das polias ou dos tendões flexores, né? Então, essa é uma coisa importante, né? O escalador tem a relação de muita sobrecarga nas extremidades dos dedos, transformando aqui a área de carga da mão, então a artrose, tudo isso por relação de muita sobrecarga dessas estruturas anatômicas, né? Então, essas pegadas todas fazem com que nós tenhamos várias lesões, como o senhor sabe melhor do que eu. O que o radiologista precisa ajudar os senhores? Precisa saber da anatomia e fazer um exame direcionado para o dedo, né? Então, um exame dedicado, bobinas, eu não sei como se fala isso, coil, né, em espanhol, peço perdão, eu não sei como se fala a bobina nada mais é do que essa estrutura da ressonância magnética, onde eu coloco em qualquer área do corpo que eu vou fazer, eu preciso ter uma bobina, para gerar o sinal para que eu possa fazer o exame naquela localização. Então, eu preciso ter uma bobina, né, a coil em inglês, mas eu não sei, peço perdão, em espanhol, eu não sei como se fala, para que eu possa fazer o melhor exame. Então, eu preciso fazer um exame dedicado, seja para a região dos flexores, seja para os extensores, seja para uma articulação, fazer uma imagem de alta resolução e com FOV. O que é FOV? É o tamanho da imagem que eu vou fazer, o tamanho da anatomia que eu vou estudar de forma proporcional. Não adianta estudar um dedo e fazer uma imagem desse tamanho que eu não consigo enxergar a estrutura pequena que eu quero observar. Então, isso é extremamente importante, né? Isso aqui não vou ficar explicando para os senhores, vocês sabem isso melhor do que eu, da relação do túnel ósseo fibroso, das polias, né? Então, isso é um ponto importante, né? A relação de como, às vezes, uma técnica, se eu não tenho lá uma bobina muito específica, se eu faço o exame com o paciente com extensão das interfalângicas e da metacarpofalângica, mas eu tenho uma suspeita que a polia A2 ou a polia A3 estejam danificadas, que eu poderia já ver aqui, olha só, esse é um dedo normal, esse é um dedo patológico, né? Reparem que a distância entre a cortical óssea e o tendão flexor é aumentada aqui. Se eu vou lá e lanço mão de fazer o exame com o paciente em flexão, antes e depois, repare, ó a distância, olha depois que eu faço a flexão, o quão aumenta o espaço entre a cortical, e eu sei que esse paciente perdeu a polia e esse tendão caiu em arco, né? Agora, esse paciente, são alguns casos clínicos, né? Dor há 30 dias, após levantar o tampo da mesa com força. Ele segurou aqui e foi levantar o tampo da mesa. E ele tinha o quê? Uma rotura parcial da polia 2, olha só como tem uma extensão, e da polia 3 e a 4, olha só. Tanto nesse ponto, olha só. Os outros dedos, reparem que a distância dos tendões flexores para a cortical, aqui no terceiro e no quinto, são preservados. Mas olha aqui no quarto, a distância. Quando eu vou na polia 3, também da mesma forma, eu já vejo uma rotura. E quando eu vou lá na polia 4, a mesma coisa. Olha o dedo normal, olha o dedo patológico. Mas, principalmente, a lesão era da polia 2. Aqui, um paciente de 29 anos, já é outro caso, lesão em academia de escalada. Estava escalando nessas academias de parede e teve uma lesão. Chegou aqui para nós com uma lesão o quê? Da polia
A3 e A4. Reparem que a polia A2 está preservada, então aqui é proximal e aqui é distal. Mas olha a abertura do espaço na falange média, né? Repare essa de forma... Opa, desculpa. Então, olha aqui, olha só o espaço. Olha aqui na região da metacarpo da interfalângica e aqui na porção proximal. Repare o espaço aberto e a perda da polia na relação da polia A4. Já aqui, um paciente com o dedo em gatilho, ele tem o quê? Uma coisa simples, pode ser vista por um simples ultrassom para diferenciar entre um cisto ou um nódulo sólido para vocês. Mas é interessante, às vezes a ressonância pode trazer se era um nódulo sólido, é interessante com o contraste, por vezes tem a ser necessário. E reparem que esse paciente tinha um cisto junto da polia e faz uma alteração significativa, esse paciente tinha restrição para o dedo em gatilho. Já esse aqui, uma polia A3, né, abertura do espaço da mesma forma. Então, uma outra coisa interessante é fazer através do ultrassom. O ultrassom é um excelente método para o dedo, um excelente método para a polia. Eu posso fazer esse exame de forma dinâmica e aí eu posso tanto flexionar quanto estender e eu vou acompanhando com transdutores pequenos, né, que nós temos para o dedo, e eu consigo observar se essa polia foi descontínua ou não. Né? Isso é extremamente importante dessa forma. Então, eu consigo fazer tanto na extensão quanto na flexão, consigo fazer força de resistência, como eu consigo mostrar nesse artigo, na Radiology 2002, um artigo bastante antigo, falando que quando eu faço a força contrária que os senhores examinam no consultório, eu consigo ver que esse tendão formou um arco, né? Esse desgrudou da cortical óssea. Né? Aqui, sinais indiretos de tendinopatia e tenossinovite, também eu consigo ver aqui de uma forma bastante clara, né, o processo inflamatório, repare então os outros tendões de forma normal, e eu consigo observar. Já a lesão, quando eu tenho a avulsão óssea junto da fixação do flexor, isso é um ponto bastante importante, né, que eu consigo falar pelo raio-x, mas também consigo falar pelo ultrassom, olha só, a cortical óssea tracionada e retraída dessa fratura, né? Aqui já um paciente com rotura do tendão junto à falange distal. Então, repare aqui, ó, aqui é o marcador. O que é isso aqui, esse marcador aqui, essa bolinha? Uma pílula de vitamina E. A pílula de vitamina E, ela é rica em gordura, né? Ela é hidrossolúvel, né? Então, essa sequência é uma sequência que eu vejo gordura. Olha só, eu vejo gordura nos ossos, vejo a gordura da tela subcutânea. E eu vejo aqui onde o paciente refere a dor. Então, nós usamos muito isso. Essa é uma outra dica, se eu fosse falar numa TIP e outra, de sempre pedindo, talvez no pedido, colocar o marcador onde o paciente tem dor. Porque isso vai direcionar o melhor diagnóstico. Porque, por vezes, o paciente numa coluna, talvez na coluna é difícil ser o marcador, mas num quadril, num joelho, num punho, num cotovelo, o paciente tem outros achados. Mas qual que é o achado que é realmente causador? Aquele que os senhores precisam tratar. O radiologista precisa falar, não, olha, tem vários achados, mas o principal, o que deve estar causando dor, é esse achado aqui. Então, por isso que nós colocamos muitos marcadores para provar para o colega ortopedista onde está a lesão principal. Então, nós vimos a lesão aqui de desinserção. Então, ele tinha uma avulsão óssea junto. É importante que eu faça o raio-x e a tomografia nessa topografia. Então, eu vi a desinserção. Reparem o tendão ao redor do outro dedo normal. É importante que eu faça. Aqui é outro paciente. Então, tinha um trauma há 2 meses no tendão flexor profundo e um novo trauma há 4 dias. E ele tinha o quê? Um abaulamento da mão. O que ele fez? Reparem que ele rompeu o tendão e o tendão está retraído aqui, ó, na região do carpo. Eu tenho que acompanhar. Eu não vejo mais o tendão aqui de forma clássica, como eu vejo nos outros dedos. Eu vejo ele aqui, olha ele abaulado aqui. Porque, na verdade, ele rompeu desde lá de cima, e veio parar aqui. Olha aqui o marcador onde ele fala que ele sente um nódulo, porque esse tendão perdeu lá de cima e retraiu aqui embaixo. E olha só, mais uma vez, o papel do marcador mostrando, olha, exatamente onde ele fala que ele sente um nódulo. Nada mais é do que o tendão retrair. Aqui fica uma outra dica importante de se usar isso nos exames. Aqui um ferimento por faca, né, por ferimento corto-contuso, onde ele rompeu uma forma drástica por navalha. Isso é mais fácil para os senhores de observar. A relação aí das placas também é uma coisa, estrutura importante de nós olharmos, tanto pelo ultrassom quanto pela ressonância. Uma situação como essa do escalador, trauma 10 dias, e ele fazia, na verdade, uma hiperextensão já da interfalângica proximal,
e já uma extensão da interfalângica distal, com queixa de frouxidão crônica. Já, né? Então, está fazendo aí curvadura e vocês reparem que esse paciente tem o quê? Tem uma lesão e a placa dele veio parar aqui. Olha só que interessante. Ó. A placa dele aqui era para estar aqui, ó. Ele rompeu e veio parar aqui. Então, por isso que o exame precisa ser dedicado, porque aqui, teoricamente, vocês já poderiam fazer. Será que eu tenho, nesse caso, lesões tendíneas ou tenho lesão da placa? Né? E fica claro que era uma lesão da placa. Então, a ressonância aqui ajudou bastante. E a ressonância aqui foi de muita valia, né? Eu vi destacado aqui, ó, né? Aqui a voltura da placa volar da interfalângica, né? Mais um, né? E eu fico aqui, acho que eu fiz um apanhado geral. Eu peço aí desculpa se eu falei demais e se eu também não coloquei várias outras coisas que eu poderia ter colocado, mas eu tentei manter um raciocínio lógico para que nós pudéssemos aí ter apontamentos importantes para a prática clínica dos senhores. Muito obrigado mais uma vez pelo convite a toda a sociedade boliviana e eu fico aqui à disposição tanto para pergunta como para qualquer outra oportunidade aqui para meus contatos. Esses são os meus contatos, meu e-mail e o meu telefone, se vocês quiserem entrar em contato para qualquer apoio e qualquer discussão. Esse é o meu WhatsApp também, vocês podem mandar mensagem, estou aqui à disposição. Mais uma vez, muito obrigado. Eu não estou ouvindo. Marcelo, muchísimas gracias. Excelente la presentación. Los colegas, por favor, si quieren hacer alguna consulta, la pueden realizar por el chat. Interesante, Marcelo. ¿Cómo están valorando ahora el ángulo, el defecto óseo subcrítico en las lesiones del hombro? ¿Se puede repetir? No entendí. ¿Cómo están valorando el defecto óseo subcrítico? ¿Da relación que usted fala do manguito rotador? No, en los defectos óseos. Na luxação. Da luxação glomerular? Sim. Sí. Agora, estão falando agora de que há um defeito subcrítico? Sim, sim. A relação do defeito subcrítico, né? Ela é uma tomada de decisão para nós, por vezes, que fica naquela linha tênue, onde tem uma componente ósseo, mas que para vocês possa ter uma instabilidade, né? E nós temos feito o quê? Complementos com a tomografia computadorizada para esses pacientes, para que eu possa valorizar, principalmente de uma forma bastante específica, a glenoide e a cabeça humeral. Então, se eu for fazer no dia a dia, se eu fosse escolher um exame para poder ajudar os senhores, eu faria a tomografia computadorizada para que eu possa, de uma forma mais precisa, avaliar tanto a glenoide quanto a cabeça humeral e fazer aí a relação subcrítica para os senhores. Por quê? Se ela é uma lesão bipolar, né? Se ela é uma lesão bipolar e compromete de forma muito significativa a cabeça, né? Como eu mostrei em alguns casos, e pouco a glenoide, por vezes, né? Esse paciente, se ela for uma lesão mais medial da cabeça humeral, ela faz um engage, ela faz um engage junto com a glenoide e essa paciente acaba subluxando ou luxando de forma repetitiva. Então, eu tenho visto na minha prática e tenho ajudado os colegas, principalmente fazendo com que eu tenha um exame de tomografia associada com a ressonância magnética. Perfeito. E ao realizar as medições, você está fazendo o exame bilateral ou só estamos utilizando... Essa é uma ótima pergunta. Talvez uma pergunta bastante interessante. Eu devo ter passado rápido e não quis entrar em detalhes. Alguns artigos foram mostrando que eu precisava fazer a medida bilateral das duas glenomerais para que eu tivesse sentido de comparação. O Itoi, no Japão, falava isso, mas depois os novos artigos conseguiram mostrar que eu conseguiria fazer através da ressonância de uma forma de unilateral, não só na necessidade de fazer bilateral. E isso foi comprovado nos últimos artigos, aí dos últimos 4 ou 5 anos, quando o Itoi fez os artigos junto com os italianos. Então, hoje nós não fazemos o lado contralateral. No começo eu fazia a tomografia bilateral dos dois pacientes, dos dois ombros, das duas glenomerais, para que eu pudesse comparar e fazer a relação, principalmente da glenoide,
mas hoje eu faço só de forma unilateral e isso estatisticamente foi provado que é possível. Porque no dia a dia, quando você pede a ressonância magnética, é difícil que eu faça a ressonância magnética do outro lado. Quando isso acontecia, o que eu fazia? Eu pegava e colocava esse paciente, Rodrigo, na tomografia e cortava os dois ombros, porque isso é muito rápido pela tomografia, para poder comparar. Mas depois que os artigos foram sendo levados para o sentido que eu conseguia comprovar apenas com a ressonância unilateral, nós fazemos hoje só com a ressonância unilateral, com a ressonância, e isso tem comprovação estatística. Perfecto, muchísimas gracias. Tenemos una consulta de Cristian Soto. Al sospechar de lesión de fibrocartílago triangular, ¿podemos sospechar clínicamente con alguna maniobra o otro estudio alternativo a la resonancia magnética? Esa es una buena pregunta, ¿no? Tal vez sea una pregunta até para que los señores debatan clínicamente, ¿no? Porque ele é um dado bastante clínico, né? Como que eu consigo fazer um bom diagnóstico da fibrocartilagem? Claro, eu sou um dedicado ao mundo ortopédico, mas sou um radiologista, né? E preciso deixar muito claro. Sim. Apoio os ortopedistas. Agora, eu, por vezes, na relação, quando eu tenho uma suspeita, eu sempre examino o paciente, né? Dentro daquilo do meu conhecimento, e levo na relação da palpação, principalmente, da possível instabilidade dorso-ulnar desse paciente, né? Então eu faço os movimentos dorso-ulnares e a relação principalmente dos desvios ulnares, né? Se eu tenho algum sinal de impacto ou de dor local aqui nessa região. Lançar mão hoje para fibrocartilagem sem ser a ressonância é bastante difícil, né? O raio-x, por vezes, ele traz sinais indiretos, crônicos, né? Se eu tenho lá uma una minor, se eu tenho uma una plus, né? Se eu tenho uma una muito minor, né, com erosões aqui junto do rádio, se eu tenho fraturas. Agora, se eu quero ver a fibrocartilagem triangular pelo ultrassom, é um método muito difícil. Por quê? Porque ela tem estruturas ósseas muito próximas, uma estrutura muito pequena. Então, quando eu tenho a inserção na fossa ulnar, se eu colocar o transdutor aqui para fazer a insinuação, eu tenho o processo estiloide aqui na frente. O processo estiloide não deixa eu fazer a imagem correta. Se eu vou dorsal, né? Se eu vou dorsal ou se eu vou volar, eu também só consigo ver o ligamento, mas a porção central do disco da fibrocartilagem triangular é muito difícil. Então, sinceramente, a fibrocartilagem triangular, eu sou um apaixonado pelo ultrassom, adoro também, mas a fibrocartilagem triangular, de forma específica, é muito difícil de se fazer diagnóstico sem ser pela ressonância magnética. Para hacer la supresión del artefacto en las imágenes de resonancia que ha mostrado, ¿es algún programa en específico o es el equipo? Son los dos. Esa es una ótima pregunta. Y aquí en Brasil, nós también tenemos uma grande heterogeneidade entre as regiões, né? Tenho regiões que eu tenho mais condições técnicas e regiões que eu tenho menos condições técnicas. As máquinas mais recentes, elas possuem um software, né? E esse software já vem programado para redução. Esse software foi comprado por duas grandes indústrias, né? Que é a GE, a General Electric, e a Siemens, né? Na GE, nós chamamos isso de Maverick, que é um físico americano que desenvolveu. E na Siemens, chamamos de CEMAC, que são duas técnicas distintas, mas com objetivo comum, que foi desenvolvido por um alemão, lá mesmo, da relação da Siemens com a produção da Siemens. A Philips não tem um software bom para isso, né? Não tem um software bom para as reduções. Agora, se eu não tiver software, eu consigo reduzir o artefato? Sim. O radiologista, ele tem, agora eu vou falar termos técnicos, tá? Eu preciso mexer em alguns parâmetros na ressonância, e esse artigo que eu citei na minha aula tem lá como fazer passo a passo. Eu vou mexer na matriz, eu vou mexer na banda, eu vou mexer em estruturas físicas da ressonância, eu vou usar sequências que eu possa reduzir sem esse software. Então, para resumir a minha resposta, eu tenho sim software nas máquinas novas, né, que chama-se CEMAC, que chama-se Maverick, que eu posso aplicar. Mas se eu não tiver, eu consigo fazer? Consigo, ajustando parâmetros técnicos, que nesse artigo que eu coloquei na aula, se os senhores gravaram, fico à disposição e posso mandar para os senhores, que lá, no artigo da Radiographic 2016, ele descreve de forma muito clara como reduzir o artefato
naqueles magnetos, naquelas ressonâncias que eu não tenha o software específico para redução. Perfeito, muchísimas. Não sei se ficou claro, não sei se ficou clara a resposta. Sim, creo que quedó muy claro. Muchísimas gracias. Diego, si le puede habilitar el micrófono al doctor Irigoyen, por favor, que quiere hacer una pregunta y no está muy específica. Doctor Juan Carlos, ¿quiere agregar algo más, por favor? ¿Alguna otra consulta? Excelente, excelente ponencia, Marcelo, felicidades. Realmente muy, muy buena. Bueno, ya alguna pregunta ya la ha hecho Rodrigo, de la que quería hacerte. Para nosotros importante esa de la reducción del metal. Acá en, por lo menos en Santa Cruz, no lo tenemos, importante. La otra pregunta, en relación al fibrocartílago triangular, ¿tú puedes hacer el diagnóstico con una resonancia simple o precisa contraste o una artrografía? Boa pregunta. Para a redução de artefato, né, só uma dica. Conversar com o radiologista local e trazer a pergunta ao radiologista local em Santa Cruz, né, mostrar esses dados, isso não é nada assim sofisticado, nada de outro mundo. É possível reduzir artefato, é claro que os softwares reduzem muito mais, mas se ajustarem às técnicas, você pode fazer um trabalho. O que eu falo para todos os meus colegas de grupo e para os meus residentes na universidade, é que esse trabalho, o radiologista, para reduzir o artefato, ele precisa estar do lado do paciente, ele precisa fazer o exame. Ele não pode delegar esse exame a qualquer um fazer, mesmo ao técnico de confiança dele. Você precisa saber conduzir esse exame. Então, fica aqui a minha dica, e se precisar de qualquer apoio, eu estou aí à disposição. Em relação à radiolunar distal, à fibrocartilagem, Juan, não há necessidade de fazer contraste, né? No passado, eu até tirei alguns slides, eu fazia muita artorressonância para fazer a relação da fibrocartilagem. Hoje, fazendo um exame dedicado para a relação do punho, um exame com cortes coronais, cortes axiais, dedicados, bastante dedicados para essa região, eu não preciso fazer. É claro que precisamos de bom senso, né, Juan? Se eu não tenho uma máquina de 1,5 Tesla, que é o que eu acho que é o mínimo para se fazer, porque a ressonância, como é importante, não sei se é claro isso para todo mundo, quanto menor potencial de Tesla eu tenho para a ressonância magnética, menor a minha capacidade de fazer diagnóstico de estruturas pequenas. Então, o que eu acho para fazer, para ficar claro, a máquina de ressonância para fazer um diagnóstico de fibrocartilagem precisa ter 1,5 Teslas, não pode ser menor que isso. A máquina de 1 Tesla faz, mas é muito difícil, a imagem não é boa. Claro, eu preciso de um 3 Tesla para fazer? Não, também não preciso. Nossas máquinas aqui, 80%, 90% são de 1,5 Tesla. Eu tenho algumas 3 Tesla? Tenho algumas 3 Tesla, mas para fazer diagnósticos específicos. Mas 1,5 Tesla responde. E aí, uma coisa importante, é como se eu fosse fazer aqui. Onde eu tenho esse bracelete aqui, essa pulseira, eu preciso fazer o meu exame, ele comece aqui e ele acabe aqui. Eu posso fazer a imagem da mão inteira, não posso fazer daqui aqui. Se eu fizer a imagem assim, a mão toda, eu vou ver uma fibrocartilagem pequena, não consigo fazer o diagnóstico. Então, se eu tenho condições técnicas para fazer, eu não preciso fazer o diagnóstico, nem endovenoso, nem por arco ressonância. Agora, se eu não tiver, essas condições, a velha e boa artorressonância, ela ajuda muito, né? Ela pode fazer um bom diagnóstico. Não estou dizendo que não se faça, que não se possa fazer, mas nós temos que chegar na relação de bom senso, né? O bom senso vai ajudar. Eu tenho condições? Ótimo, vou fazer o diagnóstico. Se eu não tenho, a injeção dentro da articulação, ela é um bom método diagnóstico. Y otra pregunta, Marcelo, en relación a lo que falaste de la infección, ¿usaste contraste o solo simple, la resonancia? Y si tú usas también el SPECTAC, que es la gammagrafía más la tomografía, o puede ser gammagrafía más resonancia. Ótima pregunta, Juan. Primera, en relación al contraste. Nós fazemos, em média,
por volta de 6 mil exames de ressonância mês da parte ortopédica do nosso serviço. De 5 a 6 mil imagens de ressonância magnética só da parte ortopédica. Fora Covid, né? Agora na época do Covid tudo mudou. Mas o que eu lhe digo? Fazemos menos que 2% de contraste em todos os casos. Por quê? Porque a curva de aprendizado do radiologista que só faz isso começa a mostrar ao longo do tempo que o uso do contraste ele é muito necessário de forma pontual. Então, o que eu quero dizer? Quando eu tenho um derrame articular, uma sinovite de uma articulação, eu sei que é uma sinovite sem o contraste. Por quê? O derrame articular ele é um branco fluido, ele é um branco como o meu avental, como ele é muito simples de ser visto. A sinovite ela é um branco mais sujo, mas principalmente, quando eu tenho uma sinovite, eu tenho um envolvimento do processo inflamatório pericapsular na maioria das vezes. Então, são somatórias e quando eu bato o olho, eu já sei que esse paciente tem um processo inflamatório ou não. Quando ele tem uma infecção, existem vários artigos disso, e eu estou até publicando um trabalho agora nos próximos meses, na diferenciação entre como que eu falo para os senhores se isso é uma sinovite reacional a um metal, a parte iônica do metal, a degradação iônica né, de cromo-cobalto, ou se ele é uma infecção, porque por vezes isso chega para os senhores. Né? Vocês colocam lá uma prótese, colocam lá uma placa, tem algum conteúdo metálico próximo da articulação, e para os senhores é difícil falar para o paciente, olha, não me parece uma infecção, mas será que é ou será que não é? Como se faz? Os artigos mostram, e nós temos visto isso bastante, Juan, o tipo de espessamento sinovial. O espessamento sinovial, quando ele é mais globular, quando ele mostra para nós, eu posso até numa outra oportunidade falar só especificamente disso, que eu acho bastante interessante, se ele é mais globuliforme, ele é flocular, que nós chamamos, ele geralmente é uma resposta sinovial ao metal. Ele é uma resposta da uma sinovite iônica. Agora, quando ele é uma sinovite que nós chamamos lamelar, quando ele tem camadas de sinóvia, ele vai fazendo camadas, são lamelas, como se fosse uma cebola, né? Ele geralmente tem uma alta especificidade para a infecção. Muito, eu não preciso do contraste nessa situação, eu preciso aprender a olhar a sinóvia. Então, a sinóvia, quando ela expressa de uma forma lamelar, ela tem uma característica de infecção, somada ao quê? Ao processo inflamatório em volta da articulação pericapsular, né? Então, esse envolvimento pericapsular e essa lamela são altamente específicas para infecção. Preciso fazer o contraste? Teoricamente, não. Mas é claro, Juan, que isso tem a ver com a curva de aprendizado. A curva de aprendizado de um grupo, de um radiologista que faça isso de forma específica. Por exemplo, no hospital escola, onde nós temos muita tuberculose no Brasil, né? Às vezes eu tenho uma artrite tuberculosa, e a sinovite da artrite tuberculosa, ela é não lamelar, mas ela é espessa, chega a ter mais de 1 centímetro, 2 centímetros de espessura. Né? Então, essas características da sinóvia vão nos dando o aprendizado de falar se aquilo é uma infecção ou se aquilo é uma reação sinovial a um metal, a uma outra causa daquele paciente. É claro que eu poderia explorar isso depois com mais calma, mas eu acho que nesse sentido é preciso do contraste? Não necessariamente, Juan, não necessariamente. Mas na dúvida, faça. Na dúvida, o contraste pode ajudar. Mas tomar cuidado que o contraste, mesmo para a ressonância, ele não é inócuo. O contraste da ressonância pode trazer vários problemas renais para os pacientes que têm ali uma função renal pré-renal. Então, você precisa tomar cuidado de fazer o uso de contraste de forma indiscriminada. E para resumir só o raciocínio, nós fazemos quase nada de contraste hoje em dia. Só fazemos contraste em casos muito específicos. Rodrigo, graças, Marcelo. Doutor Sulza, doutor Aguirre, doutor Irigoyen, ¿verdad que tienen pregunta? Diego, ¿puede habilitarle el micrófono, por favor? Sí, ya están con micrófono, por favor, si tienen alguna consulta que quieran realizar. Yo quería preguntarle cómo hace para, qué signos toma o cómo detecta cuando hay inestabilidad
verán, cuando hay laxitud ligamentaria, que no hay luxación ni subluxación, pero sí que hay un movimiento mayor que detecta en la resonancia magnética de hombro. René, desculpe, eu não entendi totalmente. Marcelo, o som não está muito bom, está meio baixo. A consulta dele é quando o paciente tem um frouxidão ligamentar, o que você consegue detectar no exame? Ah, sim. Entendi, René. Muito obrigado. René, quando o paciente tem frouxidão ligamentar, a principal informação que eu gosto sempre de perguntar é primeiro para os senhores, né? Porque vocês sabem examinar esse paciente, têm dados clínicos das outras articulações que são hipermóveis, né? E esse dado é muito importante, né? Quando esse paciente chega para nós, claro que ali na aula, na explanação, eu mostrei um caso em que eu fiz a artorressonância, mais por explicação, mas o que nós vemos? Nós vemos, geralmente, um paciente que tem frouxidão da cápsula, tem uma redundância da cápsula, a cápsula é redundante, ela é larga, e o recesso axilar, ele é muito amplo, Ele é o inverso do paciente que tem a capsulite. O paciente da capsulite adesiva, ele fica ali com a cápsula muito, muito fechada. O paciente já da frouxidão ligamentar, ele tem uma cápsula muito, muito ampla. E principalmente na porção posterior. A porção posterior da cápsula glenumeral, se você faz o corte axial, nesse sentido, a cápsula é assim, ela é redundante, ela faz uma curva, ela faz uma, como se fosse uma cobra, né? E esses pacientes, quando comparado, René, entre um paciente que é luxador traumático e o luxador por frouxidão, o paciente com luxador por frouxidão ligamentar, ele quase não tem lesão estrutural. Ele tem muito menos lesão estrutural quando eu comparo com o paciente traumático. Mas eu recebo de você, se você não falar, não, esse paciente é luxador, se o radiologista não tomar cuidado, ele não faz diagnóstico, né? Se ele não for experiente de olhar para isso. Então, resumindo um pouquinho, é a cápsula redundante posterior, é a cápsula do recesso axilar bastante redundante, e o lábio pouco machucado, o lábio pouco alterado, né? Não vejo lesões ósseas, pouco vejo o rio sax, pouco vejo, quase nunca vejo o bancar, porque ele sai com tamanha facilidade que ele não bate na glenoide, né? Ele passa por cima da glenoide, né? Então, esses são os achados. São achados que o radiologista precisa entender qual é essa doença e precisa buscar de forma ativa para passar para os senhores. Por Sulzer, ¿usted tiene alguna consulta? No, pero muy bueno la presentación. Me alegra muchísimo. En nuestro medio no tenemos muchas condiciones, no tenemos mucha relación con los radiologistas, que ahora ya son imagenólogos, ¿no? Ya no son radiólogos, son imagenólogos. Nos falta cruzar información. Antes nosotros decíamos resonancia de muñeca, resonancia cráneo, resonancia hombro. Y el radiólogo no tiene información. Ahora tenemos que aprender nosotros, los ortopedistas, tenemos que aprender a saber pedir la resonancia. Porque el radiologista tiene protocolo para cada lesión. Eso a nosotros no teníamos idea hace pocos años atrás. Actualmente, con todas estas cosas ahora del webinar, ya nos estamos enterando de muchas cosas que nosotros tenemos que hacer para un buen diagnóstico, porque la resonancia no da el diagnóstico. El diagnóstico da el ortopedista y el que hace la resonancia con la información, como usted dice. Eso es lo importante y lo bueno aquí adelante, que tenemos que pedir la resonancia, pero darle datos al radiólogo y conversar con él es muy importante para que tengamos un buen resultado. Me gustó mucho. Otra cosa que me gustaría en alguna ocasión hacer, digamos, resonancias normales de la anatomía normal para que nosotros tengamos un poquito de costumbre ya de ver, porque es difícil ver una resonancia del cartílago triangular o los tendones
si no tenemos una imagen de la resonancia normal. Una vez nosotros prendamos la resonancia normal, podemos interpretar mejor lo que nos dice el doctor. Muchas gracias, doctor. Gracias. Adelante, doctor Suárez, ya no hay más consulta. Perfecto. Muy bien, Marcelo. Muchas gracias. Nuevamente, excelente exposición, muy académica, muy científica. Esperamos invitarte para hablar de miembros inferiores en el próximo mes de Joelio y cadera. Y bueno, y vamos a ir avanzando también en algunos temas que tenemos acá. Gracias y estaremos en contacto para hacerte una nueva invitación. Y gracias a toda la sociedad boliviana, a la directiva, a los colegas nacionales. Muchas gracias por su asistencia. Y a nombre del BOLOT, gracias Marcelo nuevamente. Muchas gracias, Juan. Muchas gracias, Eduardo. Muchas gracias, René, Rodrigo, Alberto. Em nome de toda a sociedade boliviana, gostaria de agradecer a vocês também por todo o respeito, por todo o carinho. E estamos aqui abertos para aprendermos juntos, para trocarmos ideias, para tomarmos informações. E quando precisarem, quiserem ouvir um pouquinho dessas maluquices radiológicas, né, daquilo que a gente tenta ajudar o ortopedista, vocês, traumatólogos, no dia a dia, eu estou aqui à disposição, com muito prazer, para poder contribuir com vocês, com toda a sociedade boliviana. Muito obrigado, muitas graças. Muchas gracias, Marcelo. Excelente. Buenas noches. Gracias. Pasar bem. Bye, bye.